Kirby invadiu o Frenet Funk. Namorada e namorada entraram aqui no planeta Popstar, aonde vive o Kirby. Só que esse aqui não é qualquer Kirby, é o Kirby. O Kirby clássico que não tem uma cara expressiva. Meu Deus, gente, coitado do Kirby. Ele tava aqui de boa e o namorado e namorada, enxerido, sempre fiquei combatalhando rap com ele. E o Kirby tem um poder de canto. Só que no caso ele sai destruindo todo mundo na tela. Bora! Hora do show! E quem é Kirby? Kirby é uma bolinha rosa que tem o poder de inalar os inimigos. Ele suga os poderes, quase copiando seus DNAs, e ganha habilidades novas. Inclusive, vários poderes que são completamente explosivos. E ele é o herói de seu mundo, conseguindo salvar todo o planeta Popstar de qualquer ameaça que parece um pesadelo. Sem brincadeira, o Kirby já enfrentou vários demônios. E isso varia de jogo pra jogo. O melhor deles é o Kirby Return to Dreamland, onde ele luta junto de Meta Knight, King Dedede e Waluigi numa viagem intergaláctica. Se não viu esse jogo, vejam e joguem.